Olha só, a Enel faz nesta semana o cadastro de moradores de Goiânia, Aparecida, Anápolis e Senador Canedo no programa Tarifa Social de Energia Elétrica. A inscrição pode ser feita em qualquer centro de referência de assistência social, o famoso CRAS. Os descontos na conta de energia podem chegar a 65%, mas existem critérios para fazer parte do programa. Durante o cadastramento, os moradores também podem trocar uma lâmpada antiga por uma mais moderna e econômica. A dona Marilene fez o cadastro no início do programa. Agora ela veio trocar uma lâmpada antiga por uma de LED. Mais uma forma de economizar energia. Para mim foi importante, né? E aliás, para um bocado de gente, né? Porque já economiza bastante. Porque eu pagava R$60 de energia, agora estou pagando 50 depois do cadastramento. Então, isso para mim foi uma ajuda, né? O cadastramento faz parte do programa Tarifa Social do Governo Federal. É destinado para as famílias de baixa renda e oferece descontos na conta de energia que podem chegar a 65%. Para ter direito à tarifa social, as famílias precisam ter uma renda familiar mensal de até 3 salários mínimos, fazer a inscrição no cadastro único em um centro de referência de assistência social e apresentar toda a documentação. O que dá direito ao desconto na energia é estar inscrito no cadastro único. As famílias vão nos procurar, trazer a documentação de todos que moram na casa, se inscrever e ver se fica perfil para ter o desconto na energia. A Enel está com essa parceria com a gente de o quê? De estar nas nossas unidades para já facilitar o acesso da família a esse desconto. Então, por exemplo, quem nos procura segunda e terça já sai daqui sabendo se vai ter o desconto ou não, que pode chegar até 65%. Olha!